Eu estava com insônia às 5 horas em ponto da manhã e decidi abrir umas caixas. Coloquei para gravar e aconteceu isso que vocês vão ver nesse vídeo. Já deixa o like e se inscreve no canal. Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, o link na descrição. No que a gente vai transformar essa Gucci, mano? Numa Ursus Case Hardened? Também é interessante a gente pegar, vai que vem Mindiano. Deu bom também! Nice, mano! No aprimoramento a gente tá com sorte. Eu acho que não vai dar bom, mano. Caralho! Mano! Cê é louco! Ganhei uma faca com 3 dólares, mano! Nem fudendo! 5 caixas de faca pra nós agora, vai! Butterfly Slaughter, 500 dólares no mínimo! Mano! Uma faca top, meu, aqui ó, uma flip top! 34% de chance! Deu bom, cara! É isso, papito! Boa! Transformamos 60 dólares em 200 lá vai pedrada. Vamos direto ao ponto então, mano. 5 caixas de faca de uma vez, não quero nem saber. Ih! Ai, por favor, CSGONET. Para aí. Boa, mano! Talon Crimson Web 286. Shadow Daggers Doppler 160. Mano, deu bom demais. 900! Quase 1000 dólares, mano. Boa demais. Lembrando que todos os vídeos aqui do canal são patrocinados por CSGO.net, o melhor site de abertura de caixas atualmente. Se você quiser depositar aqui no CSGO.net, o link tá aí na descrição. Você clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULLO, S-A-U-L-L-O, que você ganha 35% de bônus no seu depósito. Além disso, você ainda participa de sorteios mensais e pode rodar essa roleta de bônus todos os dias. Você depositando utilizando o cupom SAULLO, todos os dias você gira essa roleta, inclusive eu vou girar agora. Ela tem vários prêmios diferentes, inclusive dinheiro no site. Olha só, acabei de ganhar 1,50 bonus points. O link do CSGO.net tá aí na descrição. Salve, vou B. Hoje tem clutch do Saulão. Não, não é o Saulo não, ué. Não sou eu não. Não, é o Saulo. O Saulo que a gente tá imaginando. Filho da... Não é ele mesmo. O que que tem uma Hall e uma Butterfly no Brasil para o Saulo? É mesmo, velho. Caralho. Não inventar, ele fala dele. Nossa, mano. É B. Vai pra esse aí. Você é um líder de uma nação, Saulo. Tripla. Tô águia 2. É um eco? O que que era? Forçado? 5h30 da manhã, eu não vou fazer eco não, irmão. É um tapete. Meio. Ah, e tem mais um. Caramba. Ah, tem Xuxa. Ah, entrou outra. Amarelo do céu. Outro meio, amarelo. Luvinha. Calma, porra, deixa eu escutar, porra. Tô com fone de ouvido muito ruim. Por isso que falei. Vou trocar aqui, peraí. Nossa, passou. Ah, Glock. Quero nem ver, mano. Quero nem ver de novo. Vem, Luvinha.
passar o bloco de novo. O cara apareceu, velho. Pode ter passado o chute já. Tá miado. Grande Saulo. Tá é doido nessa facosa, nessa alta, velho. Boa, boa. Reluvinha, reluvinha. Larga, não. Tô sabendo o regimento. Tô sabendo. O azul. Tem MF aqui. Subiu o campanário. Desceu, desceu, desceu. Ei, ladrão. Já não tenho kill, ainda rouba. Puxa banana aí sem parar, sem respeito, bora. Rapaz. Eita, desceu errado. Desgraça. Mandei o melhor do time ficar pra subir a costa. Isso daí. Ah. Mesma coisa com a arminha. Mesma coisa com a arminha. Compra Mac 10 e ruxa B de novo. Ou MF, que eu ruxo MF. MF meio, come o cara lá. Engraçado, ó. Vem, ruxou já. Pega verde. Engraçado, meu cara. Essa arma não dá dano não, bicho. Ai, menos 52. Porra, um menino. Smokei Xuxa. Vamos. Tem um dedo bomb, eu acho. Um na B, só mais um B, só mais. Tá pro CT o da B. Não, fica um no bomb, pelo menos. Pior, né? Peguei um da B, mas já tá dentro do A, bora então. Ah, não tá ligado. Biblioteca, leca. O cara ficou o tempo todo aqui, é louco. Então. Tô aqui dentro, que desgraça. Menos 90. Olha o outro. Menos 90. Perdeu?
Virou o Coringa agora. Tão fracão na B, velho. Vai, boa, vai. Só vai, sai daí. CT1. Toma. Fiquei vivo. Miserável. Tem drop, ó. Drop eu. É que tu fala doidão. Metida maconheira. Caralho, o maluco é brabo. Planta, plantação, plantação, é. Vai ter na plantação ali, ó. Tá no maconha? Eu esqueci o nome, velho. É o pezinho aí em cima aí desse. Plantação. Vamos lá, vem. Tô, hein? Esse toma alto em mim aí, toma alto em mim aí. Aquela pratinhazinha lá de ouro. Nossa! Tomei. Puxa o banana, não perde não. Puta, pelo amor de Deus. Tá de scout, é. Xuxa. Com o professor. Xuxa e ele. Os dois Xuxa. Ah. 33. Olha lá, agora dá, hein? Agora tem que entrar, hein? C4 dropou ali, ó. Ah, menos 95 na esquerdinha do bomb. 95. Não! Não dá sorte, não. O nome disso chama FPS. Consigo dropar aqui, mano. Dropa um, please. Vai com eles dois, vai. Outro, tem uma areia. C4 da party. Cara, aquele pó tava vindo no meio aí, mano. Xuxa. Não! Boa, caralho! Meu Deus do céu, Berg! Vocês têm certeza que vocês querem ir B, mano? Então. Dark. Tá tudo small. Bom. Ah não, já morreu. Vamos clear. Esse é nosso, hein? Banana aí, mano. Cuidado, banana. Banana. Ah, não. Ai, roxo. Ah, não. Cadê o roxo? Era uma 12, galera. Roxo. Mais um banana. Banana ainda. Não, é. Acho que é cimento, cuidado. Pô, caixão que se barra. Caixão. Xuxa. Só deixa a bomba. Tira o corpo. Tá caixa. Acabando o tempo. Boa, aê, gente. Boa. Aê. Valeu, Sal. Valeu, Sal. Sal, você pode dar uma. Vocês vão pagar uma assinada no perfil, velho? Claro.
Então é isso, galera. Eu vendo nessa. Um beijão do solo pra todos vocês. E fui! Tamo junto, mens!